E olha só, gente, nesta quarta-feira, a Câmara de Vereadores de Três Lagoas realizou uma sessão extraordinária com aprovação de projetos. Viu? Um deles é o Pipa Sem Morte, que prevê uma campanha de conscientização nas escolas municipais contra o uso de cerol. A jornalista Ana Cristina está lá, traz os detalhes pra gente, né, Ana? Olá, Albert. Olá para você que acompanha o TVC agora. Pois é, na sessão desta quarta-feira, primeira sessão ordinária do Legislativo de Três Lagoas, foi aprovado um projeto de lei, o único projeto apresentado, que é de autoria da vereadora Marisa Rocha, que prevê campanhas educativas na escola por conta da questão do uso de pipas, vereadora. A senhora tinha apresentado dois projetos. Sim, o projeto número um, que seria o de conscientização, pipas sem mortes, né? Para conscientizar nossos alunos da rede municipal da importância de praticar um esporte saudável, sem uso de cerol e de linha xilena, que são produtos que causam danos à saúde, né? E também isso será palestra com representantes da Electro também, que causa acidente, né? Que sabe que enrola no fio. Muitos vão tirar, pode até ceifar a vida de uma criança. Então, quer dizer, é importante passar para nossas crianças a responsabilidade de um esporte saudável, pipa sem morte. Hoje, nós temos pipa causando mortes. E tem um dia específico para ter essas campanhas, um período? Será todo mês de maio e setembro. A gente vai pegar uma semana de maio e uma semana de setembro para trabalhar esse assunto com as nossas crianças nas escolas. E o outro projeto será retirou de pau? Sim, porque eu estava vendo ontem no Jornal da Manhã, passou que está em tramitação um projeto com sanções mais rígidas no Congresso, né? E aqui no estado do Mato Grosso do Sul já tem, onde tem uma multa de R$ 1.000. É lógico que tem todo um coisa. Como que a gente descobre? Porque a linha fica lá e eles vão embora. Então, vai precisar fazer um trabalho mesmo muito sério. E a gente preferiu pegar esse que está no Congresso para ser aprovado e adequar aqui, entendeu? Então, é por isso a gente retirou para fazer todas as adequações e entrar novamente. Obrigada, vereadora. Obrigada a você. Está aí a vereadora Marisa Rocha, então, né, autora deste projeto de lei, que foi aprovado por unanimidade na sessão desta quarta-feira, que prevê a conscientização, campanhas educativas nas escolas municipais em relação ao uso da pipa, para que não tenha cerol, que não seja utilizada linha xilena. E o outro projeto, que prevê sanções mais severas, a vereadora retirou de pauta, porque já está em tramitação no Congresso Nacional um novo projeto nesse sentido. Eu volto aos estúdios.